Ora, muito bom dia, amigos da FPP TV, bem-vindos ao Pavilhão Municipal de Luso. Estamos no dia 2 do Interregiões Feminino, na sua primeira edição, jornada a segunda, no dia 2. Ontem tivemos a primeira jornada, na edição no dia de sábado, com os resultados: Aveiro 4, Coimbra 2, São Miguel 3, na Lisboa 13 e Porto 15, Alentejo 1. Digamos, resultados normais, perante as expectativas das seleções presentes destas 5, destas 6 associações de patinagem, presentes então neste primeiro Interregiões, quando vemos entrar em campo a ação de patinagem de Coimbra, bem todas decoradas as meninas hoje ali, com uns totozinhos bem engraçados. Vamos também ter este jogo entre Coimbra e Porto, Porto que, como disse há pouco, venceu ontem, no fecho da primeira jornada, o Alentejo. E a seleção de Coimbra perdeu com a Aveiro. Coimbra que apresenta o seu técnico Francisco Carvalho, número 1, Ana Canoso, 2, Sofia Sacadura, 3, Alexandra Ramalho, 4, Maria Inês Torres, 5, Francisca Mendes, 6, Francisca Rodrigues, 7, Inês Dias, 8, Virgínia Carapeto, 9, Júlia Fonseca e com o número 10, Verónica Oliveira. Ação de patinagem do Porto, que a linha toda de branco, vai apresentar o seu técnico Raul Meca, o seguinte 10 para este jogo de hoje. Já vamos ver aqui nas nossas imagens também. 1, Inês Freitas, 2, Mariana Matos, 3, Helena Carreira, 4, Mafalda Monteiro, 5, Maria Gomes, 6, Catarina Barbosa, 7, Teresa Moraes, 8, Érica Silva, 9, Raquel Santos e com o número 10, Ana Rita Pinto. São estas as 10 jogadoras que Raul Meca tem à sua disposição. Equipa de Coimbra que vai ter o seguinte 5 para o início da partida. Verónica Oliveira na baliza, ela que representa a ação de patinagem da Madeira, está aqui, digamos, a reforçar a formação de Coimbra. Depois, as 4 de campo: Sofia Sacadura, Alexandra Ramalho, Maria Inês Torres e Francisca Mendes. Do lado da seleção do Porto, a guarda-redes é Inês Freitas, que tem o número 1, depois Catarina Barbosa, Teresa Moraes, Érica Silva e Raquel Santos. São estes então os dois 5 para o início da partida, marcada para as 9h45, estamos precisamente em cima da hora. Recordo para aqueles que não seguiram ontem, no início da transmissão deste Interregiões Feminino, a sua primeira edição, que há várias seleções que apresentam atletas de outras associações de patinagem que não tinham atletas suficientes para participar, portanto que é o caso aqui neste preciso instante, neste jogo da Verónica Oliveira. Como eu já disse, ela que ano passado em Vila Franca de Xira estreou-se pela seleção da Madeira no Interregiões masculino, e este ano está aqui então a reforçar a seleção de Coimbra nesta primeira edição do Interregiões feminino. Ela que vai já ocupar a titularidade neste início de partida entre Coimbra e Porto. André Portal de Leiria e Beatriz Rodrigues do Ribatejo são os árbitros. Depois temos o terceiro árbitro, Pedro Figueiredo, e o quarto árbitro, Rui Jorge Martins. Quarteto então para dirigir esta partida, quando temos o primeiro apito e as primeiras movimentações, duas partes de 20 minutos. É a jornada 2 do Interregiões 2020, Pavilhão Municipal de Luso. Posse de bola para a seleção do Porto. Vai ser assim durante grande parte, na altura em que recuperamos então os 5 iniciais. Já há pouco tinha dada a indicação Inês Freitas, Catarina Barbosa, Teresa Moraes, Érica Silva e Raquel Santos do lado da ação de patinagem do Porto. Do lado de Coimbra, Verónica Oliveira na baliza, Sofia Sacadura, Alexandra Ramalho, Maria Inês Torres e Francisca Mendes, quando a equipa do Porto ali quase fazia o primeiro golo. A Raquel Santos, jogadora do Carvalhos. E agora o remate e o ataque da equipa de Coimbra, quase que tinha ali boa opção para o remate. A Alexandra Ramalho, ela e Sofia Sacadura. É uma das 4 jogadoras deste torneio que já esteve presente em Interregiões masculinos. E temos a primeira falta do jogo para a formação de Coimbra. As outras 2 são a Inês Freitas, que está precisamente na baliza do Porto, a Verónica Oliveira na baliza de Coimbra, e só apenas em campo não está a Lara Santos, da ação de patinagem de Setúbal, que este ano representa a ação de patinagem do Alentejo.
São as quatro atletas que já participaram em inter-regiões masculinos e que estão agora aqui no primeiro inter-regiões feminino. Aliás, a Verónica Oliveira, que está na baliza da seleção de Coimbra, já está confirmada para esse inter-regiões masculino este ano em Bragança. 2 a 5 de Abril vai então fazer parte dos 10 atletas da ação de patinagem da Madeira que voltam a estar no inter-regiões depois de uma larga ausência. É o terceiro ano consecutivo. Aí está quase que Teresa Moraes fazia o primeiro gol. Ela que, juntamente com o Raquel Duarte de Lisboa, são as duas melhores marcadoras após a primeira jornada, com 4 golos. E uma correção no 5 inicial de Coimbra, não é a Francisca Mendes que está de princípio, mas sim Francisca Rodrigues. Era só trocar o apelido, Francisca estava lá, os apelidos é que estavam trocados. É ela precisamente que tinha a posse de bola, Francisca Rodrigues, ali a jogadora número 6. Na ação da Freguesias de Arazedo, tem 7 elementos amigos da Freguesia de Arazedo. Exatamente. E o gol, ali por trás da baliza, a surpreender a Verónica. E está feito o primeiro gol para o Porto, marcou Catarina Barbosa. A 0, são patinagem no Porto, favorita, uma das favoritas para este torneio, depois de vermos a primeira jornada, mais com essa expectativa e essa ideia ficámos. Lisboa, Porto e Aveiro, provavelmente uma das três, será, terá o privilégio de amanhã, por volta das 8 da noite, de, como dizemos na gíria, levantar o caneco e festejar a conquista do primeiro torneio inter-regiões feminino. Bom, tivemos a oportunidade de ouvir o Luís Schenning, que é o Presidente da Federação de Patinagem de Portugal, falar sobre a ética, falar também e agradecer a presença e o esforço de atletas, associações, para que este, efetivamente, torneio inter-regiões seja possível ter-se confirmado, que continue por muitos anos. Ele dizer que eu até tinha a informação que tinha sido há 10 anos aqui no Luz, mas ele referiu há 13 anos, terá sido em 2007, que se tentou uma primeira edição aqui no Luz, digamos, uma emissão piloto, não contou como, digamos, edição oficial, por isso esta ser a primeira, este ser o primeiro inter-regiões feminino, depois esse hiato de 13 anos e agora um hiato que se espera que não volte a existir e que tenha continuidade. Livre para a seleção de patinagem do Porto, livre pode ser perigoso, falhou a esticada. Ali a Raquel Santos, depois a sair bem ali a Verónica Oliveira da baliza, a evitar a recarga e falta da seleção do Porto. Foi a primeira contra duas da seleção de Coimbra. O stick de Inês Torres. A Inês que ontem marcou o primeiro gol da seleção de Coimbra nessa derrota com a Aveiro por 4-2. O outro foi da Sofia Sacadura. Bola na posse de Catarina Barbosa. Teresa Moraes, capitã de equipa. Irmã de Álvaro Moraes, jogador primeira divisão do Barcelos. Portanto, é lá em casa, discute só entre os irmãos. Neste caso, entre a Mana e o Mano. Vai ali o remate. Não sei se ainda tem mais algum. Aí vai, precisamente a Teresa, capitã da equipa do Porto. Depois a perder para a resposta para Inês Torres. Deixar na Sofia Sacadura. Recupera a saída do Porto. Catarina Barbosa. Teresa Moraes, procurar ali ganhar o corredor central para alvejar a baliza da Verónica Oliveira. Recupera Raquel Santos. Depois a bola a ficar no stick da Sofia Sacadura. Vitória da seleção de Coimbra. Jogadora da Associação Académica de Coimbra, ela e a Inês Torres. Os 6 jogadores dos amigos da Freguesia de Arazedo. Verónica Oliveira, então, atualmente jogador do Sporting Clube do Porto Santo. Agora ali, bola presa
e para a posição para o Porto, rápida, ficar ali a Érica Silva na cara da Verónica Oliveira, que defendeu, recupera. Ali o passe da Teresa Moraes, seria para a Raquel Santos, mas recuperou a defensiva da seleção, da ação de patinagem de Coimbra. Sofia Sacadura a levar a bola de costa a costa. Deixar para Francisca Rodrigues, não conseguiu dominar a primeira. Tem ali 5 segundos que já se esgotaram. 5 segundos para tirar a bola da sua zona defensiva. E a reposição com um livre que vai beneficiar a seleção do Porto. Catarina Barbosa ali a fazer aquele gesto habitual, os jogadores pedirem ao árbitro que conte a distância dos 3 metros. Bola em Teresa Moraes. Esticada de longe. Em falta. Diz André Portal. Bola no stick de Sofia Sacadura. 13:45 para o final da primeira parte. 1 a 0. Vai vencendo a seleção do Porto. Vale o gol da Catarina Barbosa. Atleta do Hockey Clube Penafiel. Ali o remate mais um ao lado da baliza de Verónica Oliveira. Recupera a Teresa Moraes. A dar bem ali para dentro. Raquel, boa defesa. Raquel Santos a rematar. Boa defesa de Verónica Oliveira. Levantou ali a caneleira. Evitar o segundo golo. Passação do Porto. Há ali uma luta entre capitães de equipa. Leva a melhor a Sofia Sacadura. Entra dentro da área. Jogada bem delineada quase. Mas aí Inês Freitas a fazer também uma excelente defesa. Ali a fechar a sua baliza. E impossibilitar o golo do empate. Já vem de novo a seleção de Coimbra. A dar uma boa conta do recado para já nesta parte inicial da partida. Mais uma oportunidade. Agora foi ali a Alexandra Ramalho. Recupera Inês Torres. Alexandra Ramalho. Está esticada ali de muito longe. Esticadas que são perigosas. Com a bola a bater à frente da guarda-redes. Estava atenta a Inês Freitas. Mas está. Mais uma vez a Teresa Moraes. Mais uma boa defesa da Verónica Oliveira. Está partido nesta fase. Acredito que algum dos treinadores possa parar o jogo porque não gostam nada deste jogo assim. Aí vai de novo a equipa do Porto. Remate no ferro. Raquel Santos. E já está ali um pedido de tempo. Parece que estava a adivinhar. E é pedido pelo Raul Meca, selecionador, treinador da seleção do Porto, a parar o jogo. Então é esse tempo a seleção do Porto, que vai dar a oportunidade a Mafalda Monteiro entrar na partida, mas é natural que haja esta paragem. Qualquer dos que podia ter feito, o jogo estava partido, era aquilo que eu costumo dizer, das piscinas. E normalmente os técnicos não gostam que o jogo se desenrole desta forma, e daí então neste caso o Raul Meca a pedir o seu primeiro desconto de tempo na partida. 12 minutos e 5 do final da primeira parte. Vemos também agora aqui nas nossas imagens do Francisco Carvalho falar com as suas pupilas, numa altura em que entrou a Júlia Fonseca, atleta número 9 dos amigos da freguesia de Arazede, onde eu tive a oportunidade de passar férias há uns anitos. Não foram muitos, eu tinha 18 anos na altura, também não foi assim há tanto tempo, portanto. Mas lá passei um mês de férias em Arazede nessa altura. É verdade. Já lá vão os anos. Vamos então para o arreatamento da partida. Apenas um golo até ao momento. Da autoria da Catarina Barbosa. E a repressão vai ser feita pela equipa de Coimbra. Precisamente pela Júlia Fonseca, que entrou na partida, nesta paragem do jogo. Vai dar para a Sofia Sacadura. Ela que normalmente é quase sempre totalista no jogo. Sendo a mais experiente desta seleção de Coimbra. Vai lá chegar ao lado contrário. O Porto a tocar. Ali por Catarina Barbosa. Autora do gol,
Fechado para... Miquel Santos. Érica Silva. Vamos descansar a capitã. Teresa Moraes. Bom stick de Raquel Santos. Esticada forte contra a sua colega de equipa. Acabou por ser ali quase uma assistência depois. Mas a conseguir tirar ali a bola dentro da área. Sai a equipa de Coimbra. Desvia sacadura. Ali, rodeada por três adversários, perdeu a bola. Érica. Raquel. Érica. Não, era o número 4. Era a Mafalda Monteiro. Tem duas fitazinhas brancas. Diz o Ricardo, olha para os patins, olha para a cor dos patins, não olha para a cor das fitas. São semelhantes fisicamente. Raquel Santos. Procurando aqui a sua esticada forte, ela que é esquerdina. Remate na tabela de fundo. Fica aí Catarina Barbosa. Mafalda. Troca ali a seção do Porto para a bola. Para um lado bem fechado da seção de Coimbra. Não dominou bem. Mas depois ali a conseguir controlar a Helena Carreira. Aliás, a Alexandra Ramalho, número 3 da seleção de Coimbra. Mas levantou a bola em demasia. Livre já quebrado. Está Raquel Santos. Catarina Barbosa a fazer ali o bloqueio. Érica Silva, remate. Ali forte, mas ao lado da baliza de Verónica Oliveira. Raquel Santos, mais uma vez, a esticar. A bola ainda foi prensada no stick de Sofia. Sacadura. E vai recuperar a Alexandra Ramalho. Mais uma esticada na barra. Os ferros da baliza também ali. Como dizem os guarda-redes, faz parte. Além das caneleiras, da máscara, das luvas, do stick, também os ferros fazem parte da maneira do guarda-redes defender. E esta agora ajudou ali a Verónica Oliveira perante aquele remate da Raquel Santos. Mais um remate forte na altura. A bola bateu no travessão, subiu. É Coimbra no ataque, se via sacadura. Devolvia para a Alexandra Ramalho, não conseguiu controlar. E vem de novo a Raquel Santos. Depois a cair, conseguiu ainda descruzar para a Mafalda Monteiro. Catarina Barbosa. Seleção do Porto trocando a bola, procurando ali, arranjar a posição de remate. É a Mafalda Monteiro, por trás da baliza. Mas ali estava muita gente de Coimbra. Mafalda Monteiro, que é do Carvalhos. Raquel Santos tinha a posse de bola. Também da mesma equipa. O remate, mais uma defesa da Verónica Oliveira. Apenas sofreu em um gol, surpreendido ali por trás da baliza. Remates frontais tentados até o momento intransponível. 8 minutos e 25 para o final da primeira parte. 1 a 0. Vence a seleção do Porto. Marcou Catarina Barbosa. Parte inicial do jogo. O Porto sempre com muito mais posse de bola. Tentando encontrar forma de ultrapassar a defensiva bem organizada da seleção de Coimbra. E esgotados os 45 segundos. Este apito é isso que significa. Ah não, foi um desconto. Exatamente, e depois a seguir um desconto de tempo pedido por Coimbra. Resultado dos 45 segundos, podem ver atrás das duas balizas os placares, precisamente a dar essa indicação. Uma ajuda preciosa para a dupla de arbitragem. Não tem que se preocupar de fazer essa contagem mentalmente. Há um árbitro na mesa, precisamente neste caso, o Rui Jorge Martins, de São Miguel, que tem em exclusivo esse trabalho de fazer a contagem do tempo de ataque de cada uma das formações. Desta vez foi então Francisco Carvalho a pedir o desconto de tempo, a 7:57 do final da primeira parte. Na altura em que vemos aqui uma jogada ali perigosa há pouco do ataque da equipa de Coimbra, com a Sofia Sacadura ali, uma boa defesa da Inês Freitas. Vamos ver de outro ângulo. Ali a fechar bem a sua baliza.
Agora o remate da Raquel, que a pouco que eu referi, a bola bater no travessão e a subir. Vem aqui de outro ângulo, a bola a bater ali na trave. Ainda de outro ângulo aqui, esta repetição e ainda de dentro da baliza. Esta extraordinária realização do Bruno Soares. No Porto também se estreia no jogo a Helena Carreira, a jogadora número 3. Ela que juntamente com a Inês Freitas representa o clube Infante Sagres e também pela Teresa Moraes, são as três jogadoras do Infante Sagres. Bate de longe, Sofia Sacadura, recupera de novo a seleção do Porto. Fica a bola ali em Raquel Santos. Érica Silva. Raquel Santos, não, ali é Raquel Santos, está aqui. Ah, sim. Aqui no A4 por cima, que era um novo. A Mafalda Monteiro, novo Raquel Santos. Aí vai a esticada, a rasteira, para a defesa, com a caneleira ali. Verónica Oliveira, rebate forte, mais um. Bola em Helena Carreira. Raquel Santos, depois a dar para a Érica Silva. Cá vem Mafalda Monteiro, passa saiu com força, mas recupera na tabela final. A Helena Carreira. Raquel Santos passa para as costas. Tem que ficar atrás de jogar. Tem 5 segundos para tirar dali a bola do seu meio campo defensivo. Bola depois na tabela de fundo. Sofia Sacadura ali pressionada. Mas recupera a Inês Torres. Só a luta entre os dois, mas 4. Agora é a Érica a arrematar. A bola ainda bateu ali no stick da Sofia Sacadura. Perdeu-se na tabela de fundo. Mafalda Monteiro tentava levantar a bola para depois matar a Raquel Santos, perdeu o controle. Tentava Francisca Rodrigues, tabela de fundo. A Júlia Fonseca não conseguiu controlar e vai levar a melhor a Raquel Santos. Depois ali é cair, viu-se uma falta, mas e fica ali caída a Raquel, para-se o jogo imediatamente. Beatriz Rodrigues, a árbitra do Ribatejo, vai verificar o que se passa. No banco do, da ação de futebol, da ação de patinagem do Porto, ainda pediu-se ali uma falta. Mas terá caído mal, é naquela zona ali, coberta pela publicidade. Espero que não tenha sido e que não seja nada de grave, mas vai mesmo ser assistida pela fisioterapeuta. Raquel Fonte ali a cair. Vamos ver na altura em que os dois técnicos aproveitam também esta paragem para dar mais algumas indicações. O jogo está então parado a 6 minutos e 7 segundos do final da primeira parte. Com apenas então esse gol madrugador de Catarina Barbosa, que vai dando vantagem à seleção da Associação de Patinagem do Porto. Uma preocupação para já sobre o estado da Raquel Santos. Não temos essa na altura em que vemos os melhores marcadores após a primeira jornada. A Raquel Duarte de Lisboa e a Teresa Moraes do Porto com 4 golos. Depois 4 atletas com 3. A Maria Inês Gaivel de Lisboa, Érica Silva e a Raquel Santos. Aliás, 3 atletas com 3. E a Raquel Santos do Porto. Depois a Catarina Henriques com 2. Jogadora da seleção do... Agora tive uma branca, a Catarina Henriques, é aquela jogadora do Turquel que está a representar a seleção da Madeira. São Miguel, exatamente. Estava, foi aqui uma branca, ainda é cedo, não é? Também ainda estamos no início do dia. Não tinha aqui a cabo lá à minha frente. A Catarina Henriques, eu acho que o jogo que esteve... Foi o jogo frente a Lisboa. São Miguel chegou a perder por 3-2, depois está por 3-0, depois acabou por perder por 13-3, mas ainda durante uma parte da primeira parte, digamos que equilibrou ali o jogo com esses tais dois golos da Catarina Henriques, jogador do Turquel, que está então
Porto, agora jogando, portanto, está ali ainda a ser assistida a Raquel Santos, já fora do ringue. Agora 5 minutos e meio, quase entramos então nos últimos 5 minutos desta primeira parte. Ali há alguma. Vou olhar para onde está ali a ser prestada a assistência. Há a Raquel. Ali há alguma preocupação também, vermos que não se passe nada de grave. E agora o golo. A bola ali entrou lentamente. Esse foi a número 9, Raquel Santos. Não? Não, Raquel Santos não pode ser que está de fora, claro. Estou a pensar na Raquel Santos, o número 4 então. Mafalda Monteiro. Vamos ver a repetição. Não, já, esta já foi repetição na parte final, mas vamos ver agora aqui. Vamos lá, entrar ali muito lentamente, foi a número 4 então. Raquel, a Mafalda Monteiro. Marcar então o segundo golo para a ação de patinagem do Porto. Está precisamente a olhar ali para a zona do banco da ação de patinagem do Porto, onde está a ser assistida a Raquel Santos, e até tenho visto o nome dela, estava-me aqui debaixo da língua. Claro que não podia ter sido ela. Para que recupere rapidamente e que possa dar já, ainda neste jogo, com o time da sua equipa. Ela que é uma jogadora importante também nesta formação de Raul Meca. Vai chegando agora a Coimbra, já nos últimos 5 minutos da primeira metade do jogo. Sofia Sacadura, em Francisca Rodrigues, tenta ali a esticada saiu forte, rasteira. Passo de bola para Teresa Moraes. Bola na tabela de fundo. Fica em Teresa Moraes. Karen, número 5, Maria Inês Gomes, também a dar a sua colaboração. Mas da formação do Porto, apenas a Mariana Matos e a Ana Rita Pinto, guarda-redes nesta altura suplente, ainda não entraram no ringue. Teresa Moraes, estava ali para a Helena Carreira, a definir as intenções da jogadora de Coimbra, faz com o pé de novo Porto. Maria Inês Gomes, a deixar em Teresa Moraes. Para Helena Carreira. Teresa Moraes. E o bloqueio. Jogadora número 5, a Maria Inês Gomes. Mas depois, bola recuperada por outra Maria Inês, mas a Torres, que é passando de Coimbra. Tenta ali levar a melhor a Júlia Fonseca, mas em falta. Terceira falta para Coimbra. Apenas uma para o Porto. Teresa Moraes, o jogo está com um ambiente pausado. Já temos ali a Raquel Santos em pé, aparentemente recuperada. Isso é que é importante. Agora ultrapassou ali os 5 segundos, extraiu-se ali ligeiramente a jogadora da ação de patinagem do Porto. Mafalda Monteiro. É que 5 segundos passa no instantinho, é? E foi o que aconteceu nesta altura. 2:35 para o final da primeira parte. O cronómetro vai avançando, são duas partes de 20 minutos. Ataca a equipa do Porto. Maria Inês Gomes, desarmada pela Júlia Fonseca. O bate cruzado, mas ao lado da baliza de Inês Freitas. Agora, uma esticada, interceptada ali pelo caminho. Continua o Porto na posse de bola, Helena Carreira. Defende Verónica Oliveira. Recarga, volta a defender. Desta vez foi a Marinês, Mafalda Monteiro. Estava a levar a bola. Diz ali que foi cortada esta tentativa de ataque da seleção de Coimbra de forma faltosa. E livre que vai ser cobrado pela Sofia Sacadura.
Júlio Fonseca deixa em Sofia Sacadura. Ameaça a esticada, ainda é de muito longe. Tem ali a Marines a movimentar centro da área. Elas são as duas atletas da Associação Académica de Coimbra. Conhecem-se bem. Olha lá chegar Francisca Rodrigues. Está ali a esticada. Ao lado, sem perigo para a baliza de Inês Freitas. Francisca Rodrigues. Sendo armada pela Mafalda Monteiro. O remate enrolado. Na tabela de fundo recupera Teresa Moraes. Está a fazer ali um picadinho ao remate da Maria Inês. Mas o Maria Inês Gomes a matar por cima da baliza da seleção de Coimbra. Últimos minutos já em contagem decrescente. Recupera Coimbra. Não conseguiu ali ganhar pressão para o remate. Estava na cara da Inês Freitas. A Francisca Rodrigues. Sofia Sacadura. Remate prende lá no stick de Helena Carreira. Pois, mais uma falta para o Porto. É a terceira. Então para o final da primeira parte, ataque do Porto, era ali a Teresa Moraes. Depois a bola recuperada pela Sala de Coimbra, Sofia Sacadura. Os últimos cartuchos da primeira parte, ali ganharam. Remate interceptado por Mafalda Monteiro, na hora H. Remate ia sair cruzado, rasteiro. Mas, muito bem ali a Mafalda Monteiro a aparecer na altura exata, a colocar o stick. E a evitar que o remate pudesse ir para a baliza de sua companheira Inês Freitas. 16 segundos então para o final da primeira parte. 2-0 para o Porto. Maria Inês Torres. Sofia Sacadura, Maria Inês Torres, estás na baliza. E bem protegidos os postos e mais uma falta do Porto. Quarta falta da ação de patinagem no Porto. Ali a tentar a Sofia ali apanhar um ângulo de remate, mas ali a Inês Freitas meteu o stick e a Valdeirinho Alves então o buzinão. Sinal que terminou o primeiro tempo com vantagem da seleção do Porto por 2-0. Catarina Barbosa e Mafalda Monteiro a marcarem os golos. Vamos ficar com os melhores momentos desta primeira parte, amigos da FPPTV. Fico por aí, voltamos já de seguida. Vamos dar-lhe tudo neste Interregiões, o primeiro feminino Luz 2020. Até já.
Ao reinício da primeira partida da segunda jornada do Inter-Regiões Feminino, pavilhão municipal de Luso, saída da seleção de Coimbra, que perde por 2 a 0 ao intervalo. Gols de Mafalda Monteiro e Catarina Barbosa para a seleção do Porto. Portanto, do Porto que mudou o guarda-redes. Agora a Inês Freitas está a ver o jogo cá de fora. Lá dentro está a Ana Rita Pinto. Guarda-redes do Gulo Pilhares. É ela que vai ter então a responsabilidade de fechar ali a sua baliza. Agora a escorregar ali. Teresa Moraes foi ali uma topeira, aconteceu ali como eu costumo dizer. Agora não convém muito falar em topeiras, mas pronto, tem outro significado. Até uma brincadeira que se diz nos meandros do hóquei, quando o atleta cai sozinho, é que apareceu ali uma topeira, então dificultou a tarefa. A Teresa já está em pé, capitã da equipa. Bola na outra capitã, Sofia Sacadura. Ela que vai mantendo a posse de bola. Recupera o Porto. Através ali da Érica Silva. Raquel Santos, ela que teve ali um pequeno percalço durante a primeira parte, teve a ser assistida, mas como vê, está como nova ali dentro do campo. Já dá um curto da equipa. Boa jogada e boa defesa. Excelente chegada. Bela esticada da Teresa Moraes e uma
no menor defesa da Verónica Oliveira em termos de qualidade. É uma excelente guarda-redes esta menina da Madeira do Sporting Clube de Porto Santo. Aí está mais uma jogada e mais uma defesa da Verónica, onde é que ficou a bola? Presa ali fora da visibilidade dos árbitros da partida e por isso golpe duplo. Precisamente a repetição daquele lance. O anterior foi até o remate, então aquela bela triangulação. Este também é um belo trabalho da Raquel Santos. Entrar mais determinada a equipa do Porto. Digamos que entrou mais lenta do que fez no jogo de ontem, frente à seleção do Alentejo. Passa agora ali, interceptado pela Inês Torres. Recupera a Teresa, mais um remate, mais uma defesa da Verónica Oliveira. Ali um duelo que se vai repetindo entre a capitã da seleção de patinagem do Porto. E agora o golo. Raquel Santos. Ali um remate assistência de Teresa Moraes. Raquel Santos a desviar ali na cara de Verónica Oliveira. Nada podia fazer. É o terceiro golo da seleção do Porto. O primeiro desta segunda parte. Aí vem de novo ela. Canhota da seleção do Porto. Raquel Santos. Depois o remate de Teresa Moraes. No setor masculino, vê-se muitos jogadores esquerdinos. No setor feminino, há muito menos jogadores esquerdinos. Temos a Raquel Santos e também a Inês Torres. Uma de cada seleção. Bola na posse da Sofia Sacadura, mas a Beatriz Rodrigues a corrigir a posição onde a bola tem que ser reposta dentro do meio campo defensivo da seleção de Coimbra. Marinês Torres, é para ela, stick na mão esquerda, toque faltoso de Érica Silva. Falta de equipa para o Porto, que acumulou a sua sexta falta coletiva. Sofia Sacadura, corredor central, esticada forte ao lado da baliza de Ana Rita Pinto. A bola recuperada por Érica Silva. Jarem Raquel Santos, ali a pedir com o gesto para a Teresa Moraes dar ali uma linha de passe. Raquel Santos, Érica Silva, Catarina Barbosa e Teresa Moraes, além de Ana Rita Pinto, é o 5 que está neste momento em pista da seleção do Porto. Atrás da baliza, Raquel Santos de novo. Lado contrário. Equipe do Porto com sempre muito mais posse de bola. Agora ali a Catarina Barbosa a tentar colocar dentro da área para um possível desvio. Para a seleção de Coimbra, para a Sofia Sacadura. Ganham-lhe um ressalto. Vai lá ainda a Raquel Santos, não desistir. É ali forte fisicamente. Ganhou e depois caiu. E falta ou não? Houve um apito. Já tinha ouvido um apito, exatamente. Falta sobre a Raquel Santos. Quarta falta da seleção de Coimbra. Raquel Santos, Teresa Moraes, de novo Raquel Santos, Raquel Santos de novo ali, e o desvio, muitas vezes tenta isto do Porto, bola colocada dentro da área, o desvio, neste caso de Teresa Moraes, mas ao lado da baliza de Verónica Oliveira, mantém na baliza a seleção de Coimbra, e por trás, levando a bola, Sofia Sacadura, perdeu. 2 para 2 no ataque do Porto. Raquel Santos, esticada forte, mas ao lado. Posto de direito da baliza de Verónica Oliveira. Teresa Moraes. E Raquel Santos, intercepta a seleção de Coimbra. Marinês Torres. Estava ali muito desamparada. A resposta da seleção do Porto.
Érica Silva, ali levantar a bola para ultrapassar uma adversária. Tabela de fundo, Teresa Moraes. 14-40 para o final da partida. 3-0 para a Santa do Porto. Ali Érica, ganhar um ressalto. Depois interceptada a bola pela Maria Inês Torres. A encarar a adversária, depois deixar para trás para Júlia Fonseca. Reentra na partida. Desfia a sacadura. Maria Inês Torres, desfia a sacadura. Bem jogado. Dentro da área. Ali bem defendido pela Ana Rita Pinto. Mas uma bela combinação entre as duas jogadoras da Ação Académica de Coimbra. Mas depois ali, bem Ana Rita Pinto também. E vem a Sofia Sacadura, perde para a Raquel Santos. Mete dentro da área, rápido seria para a Teresa Moraes. Recupera a Érica Silva. Catarina Barbosa. Dentro da área. Recupera a Ação de Coimbra. Sofia Sacadura. Tentou ali entrar numa zona central. Não era fácil. Raquel Santos. Esticada forte. Já. E em falta. Livre para a formação de Coimbra. É Alexandre Ramalho. Deixarem Sofia Sacadura. Tem 10 segundos para tirar a bola dali da zona defensiva. Passo bem interceptado. Ataque perigoso. Catarina Monteiro. Raquel Santos. E na tabela de fundo. Tenta sair agora rápido a equipa de Coimbra. Francisca Rodrigues. Estava a colocar dentro da área onde estava a Júlia Fonseca. O passo foi interceptado. Catarina Barbosa. Teresa Moraes. A jogar bem ali dentro da área. Depois ali o stick. Na hora H de Alexandre Ramalho a cortar e a desviar a trajetória. Raquel Santos. A receber a bola. Ali de Érica Silva. Depois chegar a Teresa Moraes. Ali a lutar corpo a corpo. Com uma ajuda de Coimbra. Depois ali a cair. E Beatriz Rodrigues a assinar a falta. Um choque. Raquel Santos. E foi a quinta falta da seleção de Coimbra. Tabela de fundo para Sofia Sacadura. Gordinho, tentando ali um bloqueio, vai rematar, olá ali, espalmada no stick de Teresa Moraes, subiu, passou o perigo, ataca o Porto, Teresa Moraes dentro da área, vem ali a pressão de Alexandre Ramalho, não permitindo que a Teresa Moraes conseguisse alvejar a baliza da Verónica Oliveira. Ali no Porto, Mafalda Monteiro vai reentrar na partida, já está ali em pé ao lado do técnico adjunto da equipa do Porto, Luís Peixoto. E vamos ter então um desconto, não, é uma falta ali, muita movimentação ali no banco de seleção de Coimbra, porque praticamente saem 4, então 4, e daí haver esta paragem. Foi 4x4, porque a Sofia Sacadura mantém ali dentro do campo. Ali. Qualquer coisa também terá caído ali no ringue. Provavelmente alguma roda que tenha saltado e por isso tenha ficado ali. Há uns objetos que tiveram que ser retirados. Daí esta paragem momentânea. Vai lá ficar em Alexandre Ramalho. Praticamente 11 minutos para o final da partida. A Ação do Porto está vencendo por 3 bolas a 0. Raquel Santos. Érica Silva. Boa posição. Remate-se o torto e ao lado da baliza da Verónica Oliveira. A recupera a Sofia Sacadura. O pavilhão municipal de Luz vai-se enchendo. Mais gente já nesta hora. E agora a bola ali perdida. E golpe duplo. E a Tiz Luís deixou de ver a bola e por isso, quando assim é. A bola deu ali, vamos ver aqui nesta repetição. Depois a Verónica Oliveira trai ali evitar que a bola entrasse. E
E a Beatriz Rodrigues está precisamente no ângulo em que vemos a câmara. Era neste ângulo que ela também via, portanto deixou de ver a bola e quando eu tinha... golpe foi então assinalado. Bola em Mafalda Monteiro. Subia ali pelo lado direito. Tentar ali aquela jogada tradicional por trás da baliza, tentando surpreender a guarda-redes de Coimbra. Foi assim que ela sofreu o primeiro golo, mas agora estava atenta e não o permitiu. Érica Silva. Tocando dentro da área para Catarina Barbosa. Podia escorregar. Podia continuar com a posse de bola. Teresa Moraes para dentro da área para Raquel Santos. Faz aquilo imensas vezes. Sofia Sacadura. Agora o remate da jogadora número 9, Júlia Fonseca. Mas a defender Ana Rita Pinto. Sai a seleção do Porto. Ali a Raquel Santos a levantar a bola para tentar o remate. Não lhe permitiu a Alexandra Ramalho. Recupera. Cai. E temos um desconto de tempo. Pedido pela seleção de Coimbra. Francisco Carvalho. A parar o jogo. 10 minutos e 6 segundos do final da partida. Temos aqui as indicações do técnico da seleção de Coimbra, ele que também é o técnico da seleção masculina. Estará presente então de 2 a 5 de abril em Bragança. Interregiões que regressa a Bragança 2 anos depois. Em 2018, a organização da Ação de Patinagem do Porto, que atribuiu então à cidade de Bragança este Inter-Regiões, que obviamente vamos acompanhar aqui na FPP TV entre 2 e 5 de Abril, como eu já disse, com algumas novidades. Portanto, vamos ter mais uma seleção presente, ou seja, vamos ter 12 e não, ontem falei em 10, não eram, eram 11, 10 era quando a Madeira não estava presente, passaram a Madeira, passaram a ser 11, e este ano há mais uma seleção. Fazão de talentos, vai aumentar o número para 12 e também é a maneira de o campeonato estar de maneira diferente, com duas primeiras séries de grupos e depois então apenas jogos para definir as posições, mas vamos ter tempo de falar nisso e também quando acompanharmos então essa competição aqui na FPP TV. Já sabe, tome nota aí na sua agenda, 2 a 5 de Abril, Bragança. Já estamos no pavilhão municipal de Luso a acompanhar o primeiro Inter-Regiões feminino. É o primeiro jogo da segunda jornada que estamos a acompanhar. Este Coimbra 0, Porto 3. Oportunidade para recuperar os resultados de ontem, da primeira jornada. Aveiro 4, Coimbra 2. São Miguel 3, Lisboa 13. E Porto 15, Alentejo 1. Portanto, Lisboa, Porto e Aveiro terminaram a primeira jornada com 3 pontos. E o UEFA que é lesionada, parece que é Maria Inês Torres. Está caído em cima da bola, apareceu-me. Fica ali muito queixosa, vamos ver se recupera ou se tem necessidade de ser mesmo de entrar a equipa médica. Vamos ver. O André Portal ali a inteirar-se juntamente com as suas colegas e também as suas amigas da Sada do Porto. Há aqui uma avisada que se trava entre estas 60 atletas presentes e já está. Está recuperada ali, talvez a das mais pequeninas em campo, mas nem por isso que não deixa de não ter um enorme talento esta Maria Inês Torres. Eu penso que ela terá caído ali em cima da bola, terá sido isso que ali a deixou mais combalida e é agora substituída pela sua colega Francisca Mendes. Também ela atleta dos amigos da freguesia de Arazedo.
ataca a equipa do Porto. Raquel Santos dentro da área, mas não conseguiu desviar como pretendia. Bola a chegar. De novo na seleção do Porto, com a posse de bola por Raquel Santos. Bate forte e o golo! Bela esticada. Uma esticada cruzada de Raquel Santos a fazer o 4-0 para o Porto. A Bizar, a jogadora número 9 da seleção do Porto. Já tinha ameaçado por algumas vezes aquela tentativa. Vamos ver a repetição. Bola a passar ali rasteira ao lado da luva da Verónica Oliveira. Não havia nada a fazer. Belo gol. Quarto da seleção do Porto, Raquel Santos. Ela que é a jogadora do Clube Hóquei de Carvalhos, juntamente com a Érica Silva, a Mafalda Monteiro e a Mariana Matos. Mariana Matos, precisamente, eu ia dizer que parece, era a única atleta da seleção do Porto que ainda não tinha dado o contributo à sua seleção neste jogo. Está precisamente agora ali a fazer uns exercícios de aquecimento. Daqui a pouco vai então entrar para também ter a oportunidade de jogar mais um jogo deste Interregiões Feminino na sua primeira edição. Recuperação do Porto de Coimbra, Francisca Mendes, Sofia Sacadura a receber, tabela de fundo, lado contrário, Júlia Fonseca. Pois é, de novo ali para Alexandra Ramalho, tentava colocar lá na frente Raquel Santos. Érica Silva, Raquel Santos. Há pouco não era a Érica Silva, mas sim a Maria Inês Gomes. Até ali o cabelo bem comprido, tapa o número praticamente, mas era, é a Maria Inês, que caiu agora até ali durante, naquela jogada. Maria Inês Gomes, ela que, à semelhança da Ana Reina, da Rita Pinto, o guarda-redes está na baliza da seleção do Porto, são atletas do Gol Pilhares. Aí vem, seleção de Coimbra, Júlia Fonseca, dentro da área, tentava ali solicitar uma colega, 2 para 1, ataque perigoso do Porto. Bola metida lá ao contrário, belo interseção e depois a defesa de Verónica Oliveira. Estava a fazer ali o 2 para 1, já se desmarcava a Raquel Santos lá no posto mais de longe. E a sacadura. Estava ali para a Francisca Mendes, mas era a Júlia Fonseca. Quem é que era? Agora mais um remate forte da Raquel Santos. Helena Carreira, por trás da baliza. Onde estamos praticamente a 6 minutos do final da partida. Porto vencendo por 4-0. Vai conquistar mais 3 pontos neste Interregiões. Passará a estar com 6 e à condição isolado no primeiro lugar. Porque foi, estamos com o primeiro jogo da segunda jornada. Bola em Helena Carreira. Regressa ao ringue a capitã Teresa Moraes. Vai descansar agora a Mafalda Monteiro. Vou o Meca rodando as suas jogadoras, dando minutos a praticamente toda a equipa. Ali vai Teresa Moraes. Mais uma defesa da Verónica Oliveira e depois o gol. Teresa Moraes a fazer o quinto, ainda defendeu à primeira a Verónica, a bola escapou-se. E é o quinto golo da seleção do Porto. O primeiro da capitã Teresa Moraes neste jogo. Ela que à partida era a melhor marcadora. E agora consolida essa posição, passando a ter 5 golos. Como vemos aqui. O quinto golo do Porto coincide com o quinto golo de Teresa Moraes e na liderança das melhores marcadoras. Aí vai ela, capitã do Porto, estava a devolver o passe ali para a Maria Inês Gomes. Agora Sofia Sacadura, o passe era excelente para a Júlia Fonseca, mas ali a interseção na hora H da Mariana Matos.
Novo Júlio Fonseca, Sofia Sacadura, por trás da baliza da Ana Rita, remate. Saiu por cima e em falta. Já sabe, um amigo da FPP TV. Depois do final de cada partida, vamos ouvir as reações de uma jogadora de cada lado e também dos técnicos. Na altura, já vemos ali no túnel acesso aos balneários da seleção de Lisboa. Um jogo bem interessante que vamos ter de seguida. Este Lisboa-Aveiro. Aveiro que mostrou ontem bons argumentos no jogo com o Coimbra. Venceu por 4-2, mas mostrou uma equipa bem organizada. Joga em casa. Aparente, provavelmente tem mais adeptos do que as outras seleções. Vamos ver. Um jogo que vou ter a oportunidade de também ter aqui nos comentários o Ricardo Paulino. Vou dar-me aqui uma mãozinha. Uma mãozinha ou as duas logo, exatamente. Ora aí vai, equipa do Porto, de novo no ataque. Ali através da Maria Inês Gomes. Coloca no stick de Mariana Matos. Lado contrário, para Teresa Moraes. Maria Inês Gomes. Teresa Moraes. O Meca sempre a dar indicações para dentro do campo, para dentro do ringue, corrigindo ali. Agora bem jogado ali por Teresa Moraes. Uma situação, tirou o Júlio Fonseca, mas depois ficou ali para o passe da Helena Carreira. Teresa Moraes. Helena Carreira, Alexandre Ramalho a recuperar. E é número 3 da São de Coimbra. Atrás da baliza, para Júlia Fonseca. Consegue deixar a bola no stick de Alexandre Ramalho. Sofia Sacadura. Cada forte, mas ao lado da baliza de Ana Rita Pinto. A recupera Alexandre Ramalho. Para a seleção do Porto. Remata a surgir, bola no ferro e o golo. Infelicidade para a Ana Rita Pinto. Sofia Sacadura. Já foi número 9. Júlia Fonseca. Infelicidade, o remate foi ao poste e depois bateu nas costas da guarda-redes do Porto e anichou-se no fundo da baliza o primeiro golo para a equipa de Coimbra. Júlia Fonseca. Também ela a inscrever o seu nome na lista dos marcadores. A equipa de Coimbra entra aí Inês Dias. Agora ali mais uma defesa da Verónica Oliveira. Ela que não tem tido também a oportunidade de entrar nesta partida. Aí vai a equipa de Coimbra de novo. Aluziu há pouco o Júlia Fonseca. Ali o remate traiçoeiro. Ela depois bateu no poste. Bateu nas costas da Ana Rita Pinto. Foi assim. Conseguiu Coimbra o seu gol. Teresa Moraes, já para Mariana Matos, Maria Inês Gomes, perto do final então desta partida, a primeira da segunda jornada, para este bloco matinal da jornada 2, vamos ter de seguida ao Lisboa-Aveiro e depois a encerrar o Alentejo-São Miguel. Aí está o remate e o golo, em cima do apito dos 45 segundos. Gol da seleção do Porto, marcou Teresa Moraes e vão 6 na conta da capitã, sua conta pessoal. Há pouco tinha marcado o seu 5º e o 5º do Porto, agora marcou o seu 6º e também o 6º da seleção da Associação de Patinagem do Porto. Entramos no último minuto da partida. 7 faltas para o Porto, 5 para Coimbra. 6-1. Tem golos. Sofia Sacadura, Coimbra ainda tentando. Ali a desembaraçar-se bem, depois falhou ali a esticada. A bola fica perdida. E o André Portal deixou de ver a bola. Estava ali presa no equipamento de proteção do guarda-redes e, portanto, a dar golpe duplo.
São as duas capitãs que vão para o golpe duplo, Sofia Sacadura e Teresa Moraes. Teresa Moraes, a Sofia Sacadura a ganhar. Pois a colocar em Sofia Sacadura. Lado contrário. Alexandra Ramalho. Remata ali. Boa defesa de Ana Rita. Ana Rita Pinto ali a negar o segundo gol a Coimbra. Alexandra Ramalho em boa posição. Uma excelente intervenção da guarda-redes do Gulo Pilhares. Aqui a representar a seleção da assistente de patinagem do Porto. Maria Inês Gomes. Já a colocar em Helena Carreira. E o buzinão a significar que terminou a partida. Vitória da seleção da Associação de Patinagem do Porto por 6 bolas a 1 sobre a sua congênere de Coimbra. Eu vou até à zona de entrevistas rápidas. Já volto então. Até já.
Mónica Oliveira, guarda-redes da seleção de Coimbra, ela que é da Madeira, vai estar no Interregiões masculino. Como é que correu este jogo hoje? Correu bem, podíamos ter ganho, tínhamos capacidades para ganhar, mas pronto, não, foi eu que concretizado. Explica-nos como é que surgiu esta oportunidade de poder jogar para a seleção de Coimbra. A minha seleção falou comigo se eu queria participar no torneio feminino e eu aceitei e a Coimbra quis-me a mim. Eu vim para a seleção de Coimbra. Ok, obrigado Verónica. O resto bom torneio. Inês Freitas, é o dia das guarda-redes. A Inês Freitas, à semelhança da Verónica Oliveira, já esteve presente no Interregiões masculino. Mas como é que correu este jogo aqui hoje? Conseguimos 3 pontos, que era o que nós queríamos, mas há sempre coisas a ajustar, mas acho que foi bom, fizemos um bom jogo. Esse torneio do Interregiões masculino que eu falei foi em 2017. Acreditavas que podia haver um Interregiões feminino como está a acontecer agora aqui? Não acontecia já há muitos anos e é muito bom acontecer, né? Mas não, nunca pensei vir a participar num Interregiões feminino e é uma oportunidade muito boa para haver para o hockey ser mais visto. Obrigado Inês, obrigada. Um bom torneio. Luís Peixoto, o técnico adjunto da Associação de Patinagem do Porto. Olá, bom dia Luís, como é que correu este jogo de hoje? Foi um jogo interessante da nossa parte, relativamente a ontem, um jogo com desafios diferentes, um nível competitivo também relativamente diferente, já estávamos à espera por parte da Associação de Coimbra, mas onde demos uma boa resposta, conseguimos pedir às nossas atletas outro tipo de movimentações e como tal estamos satisfeitos e estamos preparados para o que aí vem. É natural que o decorrer do torneio que a qualidade vá melhorando também, como é óbvio. Sim. Ou não concorda com isso? Sim, porque com certeza todas as equipas têm a sua fase de adaptação ao próprio torneio, umas atletas desinibem-se mais rápido, outras se calhar nem tanto, outras já estão mais habituadas a isto e como tal é óbvio que todas as seleções, creio eu, vão melhorar com o decorrer da competição. Ok, obrigado. Obrigado. Um bom torneio. Falta só o Francisco Carvalho, o técnico da ação de patinagem de Coimbra. Também aqui na zona de entrevistas rápidas, depois deste jogo em que a seleção do Porto venceu por 6-1. Francisco Carvalho, então, aqui já perto de nós. Olá, bom dia, Francisco. Como é que foi este jogo de hoje? Já um pouquinho melhor da seleção do Coimbra, pareceu-me a mim. Não, o objetivo é nós irmos crescendo jogo a jogo, não é? Uma equipa jovem tem que ter paciência e trabalhar. Claro que hoje já tivemos com mais satisfeitos. Elas, o que eu penso, elas é para darem tudo o que têm, não é? Para poderem evoluir um pouco mais. Tem-se conseguido, é claro, mas este jogo, era um jogo um pouco difícil, mas conseguimos pôr em campo parte daquilo que nós planeamos. É evidente que no fator relativamente à finalização não tivemos muito bem, né? Criámos as oportunidades e faltava o toque final do golo e estávamos um pouco desenquadrados ou não estávamos a contar com o passe, pronto, faz a diferença em termos de resultado. Mas pelo menos tivemos a possibilidade de fazer mais um, dois ou três golos no máximo, e que já punha um pouco mais aqui, digamos, em termos de resultado. É claro que com a equipa, portanto, como estou a dizer, construir a equipa, pronto, e vai-se gradualmente, jogo a jogo, vamos tentar dar um passo em frente. Não é? Obrigado, Francisco Carvalho, técnico de Coimbra. Vamos ter a oportunidade de falar mais durante o torneio. Agora vamos ter de seguida às 11 horas, já são neste momento, portanto, ligeiramente atrasado. Vamos ter então a ação de patinagem de Lisboa, a ação de patinagem de Aveiro, para ver na FPPTV. Fique por aí, até já.
Thank you.